O Luigi veio me contar que tá desconfiando da Agatha. Eu também tô achando essa mulher cada vez mais estranha. A tua boca! Mamma mia, Agatha, mas que susto você me deu. Se a senhora tentar fazer alguma coisa contra o Ramiro, você vai se dar mal. Sabe por quê? Porque eu posso sair por aí falando que eu sei coisa pra caramba. Doutora Tadeu, eu tenho uma coisa muito importante para falar com você. Agora não posso. Importantíssima. Isso não estava combinado. Esse talento pode atrapalhar tudo.